paranormal está em Pirituba, no Clube Futebol Pirituba, com Elaine Vanderlei, que são os administradores, que têm histórias, experiências, e é que nós vamos fazer as nossas paranormais, o caça-fantasma. Pode ser emoções, pode ser espíritos, a história do clube. Nós vamos vivenciar para saber o que existe aqui, o que, que os espíritos querem dizer a ela. Obrigada, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Vanderlei. Prazer estar aqui conversando com vocês. E o que trouxe, né? O que nos trouxe aqui foi o teu e-mail que falava das experiências, dos acontecimentos. Verdade. Aqui. Uhum. E pode traçar alguns aí para turminha? Tem bastante. Somente à noite, né, que é a hora que começa, que está mais calmo o clube, é a hora que começa, que a gente chama de fenômenos, né? Uhum. Desses irmãos, que eu chamo eles de irmãos. Nós tínhamos uma mesa de sinuca, que ficava no canto de lá, e quando a gente apagava a luz, passava por ela, não tinha ninguém, de repente ouvia aquele estrondo como se tivesse alguém jogando sinuca, como se as bolinhas tivessem sido espalhadas na mesa. Batido uma na outra. Exatamente, né? Você olhava para trás. E na realidade não tinha nem bolinha em cima, né, da mesa. As portas que se fecham do banheiro e não tem ventilação. Então não tem corrente de ar. Como é que ela vai fechar automaticamente? E em cima eram as cadeiras, né? A minha filha também passou por uma experiência. Tem um rapaz no chat que eu não consegui ouvir hoje, que foi o que mais obteve experiência, até do nome do amigo dele ser chamado pelo rádio, né? Ao ponto de ser chamado pelo rádio. E assim, aí tem luz que de vez em quando se acende. Eu já vi, né, cachorro lá no estacionamento, né, um cachorro, um pastor preto enorme, né, que passando por mim sumia. Que mais? E assim, mexendo no cabelo da gente, isso, mas sempre à noite, quando só tá a gente aqui, quando a gente tá fechando o clube, né? A hora que começa. No banheiro, as crianças, às vezes, quando entram no banheiro, sempre, às vezes, sai meio que assustada, como se estivesse vendo alguém no banheiro, né? Somente criança, né? Acaba tendo mais facilidade, né? De ter mais abertura, né? Lá atrás, né? Principalmente no estacionamento, quando tem festa, alguma coisa, eles ficam correndo no estacionamento. Ah, é batata, eles voltam correndo rapidinho pra dentro. Você fala de onde que aconteceu na festa, onde você fechou aqui, das bexigas? Ah, sim, não, é que o ano passado, como eu faço a decoração do clube, né, tento, né, algumas coisas, eu fiz no passado do Natal, né, e aí eu fiz uma árvore de CD e tal, e no dia do Natal eu estava aqui, dia 24, na véspera, umas 6 da tarde, e a gente com medo, por ser um clube velho, antigo, a parte elétrica, tudo mais, a gente fica com medo de deixar as coisas ligadas, né? Uhum. Para não pegar fogo, alguma coisa, ou até deles mesmo, né? Acabarem provocando isso. E aí uma das coisas foi isso, que eu fui desligar no Natal, aí tinha as crianças que falaram, não, né? Não desliga, né? Que eu falei, não, tá bom, então esse é meu presente de Natal para vocês. E ontem a festa é a mesma coisa, né? Com as bexigas, né? Eu tava tirando as bexigas que colocaram na rede, né? Com a festa que teve, também pediram para deixar as bexigas, né? Que bonito. E eu falei, não, aí eu joguei até umas na quadra, falei, não, vocês ficam aí brincando, não tem problema, né? Que ano foi fundado? 1920, tem 91 anos. Já tem história, né? Tem, precisa tem. Ser preservado. Tem, não, tem uma história, claro que deve ter tido muitos contratempos. Tem, bastante, vários. Mas tem uma história. Não tem, é pra ser fechado. Não é pra não, isso eu sei que eles não querem. Não querem, a gente só querem, depois a gente vai conversar, eles só querem... com todo respeito, ajudar muitas vezes, se você não sabe, passa como uma interferência. Exato. Depois, conforme eles agem. Conforme eles agem, pode passar como uma interferência. Agora o João vai, nós vamos conversar, eu vou passar os aparelhos, nós vamos desligar as luzes, vamos deixar em pontos já, aí de noite a gente volta para fazer o trabalho mesmo, de conversar com eles, deixa os aparelhos ligados, né, João? E depois a gente volta pra... Mas tu já sentiu quando tu chegou aqui? O que que tu sentiu quando tu estava ali na Quando eu estava de fora, foi me falado sobre as piscinas. Aí eu sabia, né? Eu ainda disse, mas não estou ouvindo ninguém na piscina. Primeira coisa que a gente racional. Aí ela falou que elas, por necessidade, tudo, elas
fecharam as piscinas. Como é que vocês chamam? Aterraram as piscinas. Aí eu estava lá no aterro onde tinha as piscinas, eu disse, morreu gente nas piscinas. Então, a comunicação ela já está bem, bem acessível, né? Pareceu uma mulher, que era muito mandona, muito... Pode ser, é a Raquel. É. Ela era muito... Pode ter sido ela. E falava muito com as mãos. Então, essa já apareceu. Então, vocês veem que são... Ainda nem 4:30, a coisa já está assim. Nós vamos passar o aparelho para ver a eletricidade, como é. Até que acredito que eles vão dar uma manifestada, mas a gente vai pegar a noite para ver. Tem. Eu não acredito em espíritos não. De prejudicar. É. Eu estou acreditando que é muito morto, é muita coisa. Tem muita gente que essa história, porque além dos espíritos, tem as emoções impregnadas. Sim, tem. Você sente? É. Volte por a mão. É, então o que acontece? A briga. Até vocês com essa ansiedade de querer dar certo também pode interferir. São várias coisas, mas tem bastante espírito, tem bastante coisa interessante aqui. Ter calma, viu, João? É não chegar e já tá na hora, perder as horas da noite. Não, Rosa, eu só queria estar gravando, Rosa. Sabe que é a Wanderlei? Deixa eu fazer uma reclamação. Você viu, nós chegamos ali, né? E a Rosa já começou a falar e eu não tava gravando nada, né? Aí eu tenho que brigar com ela, porque o programa tem que ser documentado. Tem que ser documentado. Depois esquece, que é muita coisa. Eu falei, realmente aqui tem minha filha. Daphne, qual foi a experiência que vocês passaram? Porque antigamente a gente fazia começou a fazer um baile sertanejo, a moda antiga, de raiz mesmo, né? Peraí. Posso gravar, não? Estão prontos? Então, vai lá. Aconteceu bastante coisa. Teve uma vez que a gente estava guardando as cadeiras e o que foi que aconteceu? Foi que bateram nos ferros ali em cima. E estava todo mundo aqui embaixo e a gente guardava as cadeiras em cima. Daí eu ouvi a batida e achei que eram eles guardando as cadeiras. Daí quando eu me meti, tipo, não tinha ninguém, tava todo mundo aqui embaixo. Tava todo mundo aqui embaixo já. E ficava, e era uma batida forte até, nas grades ali. Teve outra também que aconteceu com você? Foi, a gente tava lá em cima, onde é o salão de festas, e tava só eu e ela e já era de noite. Aí aquela porta do clipper ali do salão de festas tava totalmente fechada. E vira e mexe a gente olhava ali via vulto. Essas coisas assim, batidas, às vezes até grito, né? Teve uma vez que, nossa, deu um grito que a gente, caramba! Esse é o medidor do campo eletromagnético. Ah, o grito tá mais alto que o dela. Olha que E o que quer dizer isso, Rosa? Não assusta a gente. Não, é um fantasma. Ele tá acelerando, não tá? Emoções, muitas emoções. Nem nós não vamos brigar, nós não vamos afrontar, nós não vamos fazer nada. Nós só viemos conversar com vocês, fazer, sermos o intermediário entre ela e vocês. Nós não vamos obrigá-los a sair daqui e não vamos colocar nada. Nós só vamos sentir e ver o que vocês querem, tá bom, queridos? Na paz, tá bom? Na paz. Wanderlei, ele foi criado. Eu nasci aqui dentro. Ó, ele mesmo vai contar a história. O porquê dele assumir o clube. Porque eu contar, não vai ter a emoção que o Wanderlei contar. Conta, por favor. Sim, porque quando a gente foi assumir aqui há 3 anos atrás, não tinha mais ninguém para administrar nada. Então o clube, na realidade, estava com 3 empreiteiras já para derrubar e fazer um prédio. Então nós assumimos com a diretoria, falando, não, nós vamos tocar em frente, sabíamos que era uma dificuldade muito grande, e falamos, vamos levar em frente e vamos batalhar para erguer. Hoje, graças a Deus, não está como a gente queria, mas tem muita batalha ainda, que senão isso aqui hoje estaria um prédio. Mas o lado emocional A minha infância, desde de criança, eu nasci aqui dentro, que é o fundo da casa da minha mãe, daqui para o clube praticamente, um pouquinho do lado. Então eu nasci sócio naquele dia. Construir um ginásio, não tinha nem ginásio. Era uma quadra aqui fora, depois passou para esse ginásio, era só um salãozinho aqui dentro, aí foi evoluindo, construiu esse ginásio. Eu sempre gostei de esporte, sempre pratiquei esporte aqui dentro. E tinha um campo lá embaixo, tinha aqui, disputamos primeira divisão aí vários anos. E a gente sempre, e pelo futebol, pelo esporte em si, a gente tá brigando por isso. Ela também gosta de esporte, por ser um professor de educação física, então a gente conversou falando, vamos assumir. Eu até vi em 2 reuniões com uma empreiteira e a gente falou. O que a diretoria virou para a gente e falou foi o seguinte, vocês têm que provar que o clube é viável.
nós, graças a Deus, com muita dificuldade, estão provando que o clube é viável. Deram um ano para a gente provar se teria condições de continuar com esse clube ou não, senão eles iam vender. Em 6 meses a gente provou. Né? Vocês já estão há 3 anos. Fez agora no final do ano 3 anos. Nossa, parabéns. Então, que bonito. Isso é um exemplo de vida. Isso é muito interessante, até para mostrar para casais, para pessoas que não tem aquela persistência de algo que é bom, que pode ser construtivo. Como sim, ele nasceu, se criou, a esposa apoiou. E olha bem, tem dificuldades. E muitas. Mas eles ficam de mão dada, brigo, mas uma não deixa de apoiar o outro. Isso já é uma lição de vida, independente do que nós vamos vivenciar aqui. Nós te agradecemos a chamada que você fez a nós, ao nosso programa, né? E é muito importante para nós isso, já é um reconhecimento do que a gente está mostrando. Sim, né? Sim, é que nem eu falei, eu assisti vários vídeos de vocês antes de eu ligar. Eu falei, deixa eu ver a seriedade, como é que funciona. Que nem eu falei, a gente nasce, mas não é nenhum expert nessa área, né? Uhum. Ali é o quadro de força, né? Onde fica tudo. O quadro de força não subiu tanto como eu esperava, João. E é o que é antigo, hein? Olha que coisa. Olha, eu posso até abrir, que tá, eles são todos... Porque, por aqui que a gente acende as luzes da quadra, né? Uhum. Olha, não subiu tanto o quadro de força, potente como ele é. E tem outro... E aqui, ali, sim, aqui, sim. Aí, aqui é o quadro... Aqui. Tá, aqui é o quadro de força. Ah, aqui também, ó. Aqui? Ah, isso aqui não sei se está... Quando sentir qualquer coisa, me avisa, Rosa. E você também, Elaine. Se eu escutar alguma coisa, me avisa. Deixa. Se escutar alguma coisa, me avisa. Não, com certeza. Estamos aqui para ajudar. Tem um. Esse quem via era uma faxineira que ela também tinha um pouco de medo de idade. Que ela falava, Elaine, você já viu aquele cara que fica ali no canto, ele fica nesse canto aqui, da entrada da quadra. E quando está tendo o futebol, ele dá risada o tempo todo. E você, se você ficar quietinha no canto, você consegue ouvir a risada dele. Nossa. Né? E ele assiste os jogos dando risada. Assim, ela até brigava com ela, até às vezes brigava com ele, né? Ela saiu daqui. Porque a risada dele era muito alta, era realmente bem estridente mesmo a risada. Nossa. Dele. Então, ela falou, não sei se ele está rindo do futebol, se é da briga, se é da... Né? Uhum. Aqui tu deixa uma parede de candidato. Aqui? Tá. No vestiário 1. Tinha um que ficava num cantinho agachado, com medo, assustado, naquele cantinho. O que dá risada, ele fica aqui. Fica nesse pedaço aqui. Aí tu bota a foca aqui e pega tudo, né? Tá. E um que ficava nesse cantinho. Ele fica, parece que tá amontoado, quietinho. Faz tempo que a gente não. Quer dizer, o pessoal não tem visto, né? Mas agora todos vocês que passaram por aqui de alguma forma, que já foram, vocês, hoje vocês têm permissão de aparecer, de se mostrar, de conseguir comunicar. Nós não. Somos só. O pacificador. Olha que bom. Peraí. Já tá funcionando. Eu falei, pra vocês vai ser. Prato cheio, né? Olha, com certeza. E até pra gente mesmo saber o que eles querem. Claro. Mas é isso mesmo. A gente não sabe, às vezes, que cabe tudo meio truncado e a gente percebe que às vezes eles querem ajudar, que eles ficam bravos. Uhum. Parece que a gente toma decisões erradas, né? Uhum. E eu falo, poxa, tendo eles do nosso lado, vai com certeza. Quem sabe só quer que vocês peçam para ele, peçam ajuda. Eu sempre troco ideia. Antigamente eu não conseguia passar daquele corredor, entrar naquela sala. Se precisar de irmão, pegar a chave também. Aqui baixou a total. Aqui tem uma sala, você sente até uma coisa engraçada, uma pata. Ô, Daphne,
Você achou a chave dessa sala aqui? É de ginástica. Bota uma câmera aqui em cima, Rosa? Bota uma câmera aqui. Aqui antigamente era o palco de todos os shows que tinha no clube, né? Então os músicos vinha. Aqui foi, que nem foi um clube da sociedade, da alta sociedade de Pirituba. Uhum. Né? Então veio o Petrônio. Como que chama aquele cantor antigo? Petrônio Portela. Legião Urbana quando estourou. Uhum. Fábio Júnior. Olha só. Nossa, que história! Imagina! Olha só como tem um troféu aqui! A intenção nossa é pôr todos esses troféus lá embaixo. A gente quer expor tudo isso, passar essa prateleira lá pra baixo. E aí, dá pra deixar morrer uma história dessa? Não acredito. Realmente de sensibilidade. Que psicológica, atinge. Tá, deixa eu filmar aí. Aí não tem nada, Rosa, ó. Eu sei, eu tô vendo. Mas deixa eu filmar, peraí. Agora bota no canto lá, ó. Naquele canto lá. Ó, aqui tem. Aqui é eletricidade. Com certeza. Aqui, aí nesse canto tem que descartar. Aqui a gente vai ver. Eu acho que fica bem na direção de todas as geladeiras. Aí tem que descartar. Olha aqui. Aqui eu sei, aqui quando eu entro, eu subo aqui várias vezes. Uhum. Aqui eu não... sento e compro. E aqui, aqui não tem eletricidade, aqui não. Não, aqui não. Escada. Não tem nem luz aqui à noite que é pra sente. Até eu sei. Ela vai direto. Né? Até na tela indica, eu não sei o que é. Bota ali em direção aos fios lá, Rosa. Não. Acho que dá, nem funciona, eu acho. Tá bem divertido. Aí tá o salão de ginástica. Aí só uma vez com o Daniel do salão de festa lá de baixo, grandão, que ele tá fazendo. Como é que é, Rosa? Não consegui decifrar. O quê? Passou muito rápido a energia. Aqui em cima? Nossa, o pino estava no amarelo. Sim. Agora está no verde. Deixa eu ver. O corpo está se movimentando. Eu não faço para eles correrem. Olha. Uhum. Está se movimentando. É muito sensível, isso aqui se ferra mesmo. É, né? Nem tem dúvida. Esse a gente julga ser o fundador do clube. Eu, o pessoal morre de medo de olhar dele. Eu adoro olhar dele. Parece que está sempre olhando pra gente. E você anda, parece que ele segue você. Olá, amigo. É um prazer. Tudo bem? Eu estou aqui no clube, mostrando que você está aqui ainda. É? Não, eu não vou ficar. Eu só tenho que passar, tá? Ele respondeu, Rosa? Não vou botar a mão em nada. Pode ser. Não vou botar a mão em nada. Olha aqui, João. Uhum. No final do verde. Não, já está no amarelo. No final do verde, Rosa. Sim. Você quer falar alguma coisa ou é só para mim não botar a mão em nada? Só para mim não botar a mão em nada? Quem, o presidente que te falou? Uhum. O problema é que eu vou ter que pedir permissão, porque eu preciso desfazer disso. Eu sei que ele vai ficar amarelo. Nós temos que conversar o seguinte, gente, não pode ficar com isso aqui, tá? Não pode, eles vão ter que se desfazer. Eu não vou botar a mão em nada, porque vocês me pediram. Agora ela vai ter que dar uma arrumadinha nisso aí, viu, amigo? Vocês vão ter que aceitar, tá bom? Ah, tá contrariada. É, Rosa. Ele quer falar, tá contrariado. Vamos lá. Tem o nome dele que a gente não sabe? É. Mas ele não fala o nome? Não, ele só diz que tá contrariado, que não é pra me passar a mão em nada. É mesmo, é? Mas é ele mesmo, Rosa? Uhum. É?
Sempre esteve aqui essa foto ou vocês... Não, eu que tirei, estava escondida, guardada. A hora que eu peguei, falei, essa foto não é para ficar guardada, ela tem que estar exposta. A minha intenção é pôr lá fora, porque foi ele o batalhador por tudo isso, né? E como não tinha lugar e a minha intenção é restaurar o quadro, deixar ele, né? Aí eu falei, vamos deixar ele aqui tomando um ar, que ele estava sufocado lá dentro. Claro. E quando tiver dinheiro, a gente manda restaurar, porque ele faz parte, né? Claro. Tem muito, né? Não, né? Não, diz pra nós o que é essa cara, né? Até eu, né? Pelo amor de Deus, não nos deixa assim, né? Faz uma cara dessa e não nos explica. Tem, aqui as crianças é direto. Vou botar uma câmera aqui de noite. Eu nunca consegui ver. Daqui, né? Pra lá. Daqui, porque assim pega isso aqui, ó. Tá. É engraçado que aqui eu nunca consegui ver. Às vezes eu sinto as rotações também, viu? Som? Trouxe o aparelho? Sim, sim, o microfone. E eu já chamei, já tentei provocar, né? Falei, pô, todo mundo vê, só eu que não, né? Mas comigo não quer papo, não. É. Né? Tem uns que eu falo que troca ideia comigo, mas tem outros que não troca, não. Mas eu chamo ele de guardião. Como é que é, Rô? Tava 1 grau. 1 grau? Nossa! Tava 1.1, agora tá 1.8. Nossa! É depois que a gente saiu dali, vai ali nas máquinas pra te ver que coisa interessante. Cuidado com o pessoal, Olha as máquinas, olha que coisa. Nossa! Aqui, Rosa, saiu daqui deu 1 grau, Rosa. Aqui? 8 graus. Nossa! Aqui era a piscina, Elaine? Isso, aqui era a piscina. É? Ela... Ó, João, mais que 8, menos... 7. 7. Para. 7, nossa. Então, aqui seria exatamente aqui que começa a piscina. Aqui é a parte funda, aqui ela tem 3 metros, onde está até o pneu do carro do meu marido ali. Aham. Uhum. Aí ela vem até aqui, é 3 metros. A molecada pulava ali de cima, né? Fazia a festa. Nossa. É tudo louco, né? Que coisa, hein? Olha só, eu botei aqui. Deu 22, agora deu 15, agora deu 10. Deixa eu ver, mostra aí, Rosa. 15, peraí. Estamos nos acompanhando. Então é, Rosa. Ó. 8. Gente, são 5h25 da tarde de domingo, dia... 5. Dia 5. Ó, 6. Não, é 6. 6 de maio. Eu tô com essa roupinha aqui fresquinha, tô com calor. 6. Morreu gente aqui na piscina? Morreu, é que eu saiba um. É? Um funcionário. Quer dizer, não chegou a morrer aqui. Ele passou mal aqui, ele teve, acho que começo de infarto, ele tava limpando a piscina. Ah, ele não tava tomando banho, ele tava limpando. É. Aí que ele era o responsável pela limpeza, manutenção do clube, né? Uhum. Da parte da piscina. Eu fui a última salva-vida a trabalhar nessa piscina. Nossa! Tanto que é assim, a gente vinha pra cá, vinha eu, um amigo meu, e eu trabalhava de sábado e domingo. E eu passava o dia inteiro aqui, sábado e domingo, e vinham 4 pessoas, era o pai com 3 filhos, um sol de rachado. Por isso que é um dos motivos que o pessoal parou com a piscina, porque não tinham mais procura, né? Hoje, os condomínios todos têm piscina por aqui. Uhum. Então, vamos, pessoal... Dois. Nossa, para aí, ó. É só tocar na piscina, eles não gostam mesmo, né? Dois? Gente... Não tem como, não tá 2 graus nem a pau. E olha onde tá, nós estamos. Aqui agora tá 19. Então, segura aí. Pera aí. Deixa eu mostrar onde tu tá. 14, 12, 14, 16, 13, 4. Fica aí, Rosa. Deixa eu mostrar aonde. Que não tem nem vento aqui, né? Ó. Vocês estão em cima da piscina. Aonde? Acho que é embaixo, no meio dela. No meio da piscina. 7. Ah, morri afogada, porque eu morro de medo de água. Tá, Rosa, o que tu tá sentindo aqui? Ah, eu tô sentindo a presença deles. Tá, mas então diz pra nós, eu preciso gravar isso. Eles só estão se manifestando, né? Porque assim, a inauguração dessa piscina, que o pessoal conta, foi até engraçado. Veio o padre inaugurar, né, da paróquia aqui na época, e ela quis mostrar, né, como é que salva. Ela jogou uma pessoa que não sabia nadar. Nossa.
Tem as fotos dele tentando salvar a pessoa, quase que vai o padre, quase que vai todo mundo. Não. No dia da inauguração da piscina. Né? Não. Eu falei, ai... Não, que interessante a estratégia, né? Um grau. Para aí, gente, ó. Um grau. Não, menos um, Rosa. Menos um. Rosa, menos um. Menos, para aí. Menos um, gente. Ali o menos aqui, ó. No canto, ó. Menos um, gente, tá? É, Elaine, você estava certa. História, Elaine. Aqui era a piscina das crianças. Aqui é? É, começava aqui. E ela ocupa todo esse espaço para ficar até lá. A escada ali, né? Que ali a escada que descia e tal. Virada para lá tá 3.6. Pera aí, Rosa. Nossa, 3 graus. Mas 0.6. Zero. Rosa, quando der essa temperatura, tu me chama, Rosa. A piscina, como é forte, né? Nossa, essa piscina tem... É fortíssima. É? Energeticamente, é, Rosa? Hoje é a noite de todos vocês se manifestarem. Os bons, os ruins, os que querem dar mensagem, vocês estão livres para se manifestar. Não, aqui o pessoal alega, né? Eu tenho a sensação de ter respeito, tipo um guardião. Ele parece mais à noite, né? Uhum. Que é o que seria o dono do cachorro, por sinal. E esse guardião, ele se diz assim, que toma conta, né? Estou aqui. Exatamente. Tanto que o pessoal vê ele acompanhar até a mureta. E quando a pessoa fecha a porta, é tipo como ele te olhar, você tá indo? Tá, então agora o clube tá por minha conta. Que foi o último que saiu, né? Uhum. Aqui já tá a interferência do fio. É. Vê, quer ver? É. Aqui... Sim, mas fora o equipamento, o que que tu sente aí? Ah, eu tô ficando tão brava que nem imagina. Tá ficando brava, é? Por quê? Sim, tu tá conectando com alguém que tá bravo. Oh, puta da vida, literalmente. Ah, assim, oba! Puta da vida. É, tem dia que... Eu sei que não é tu, Rosa, então tá tudo bem. Eu sei que não sou eu. É. A sala de ginástica, onde se encontra a terceira idade. É, eu parei de gravar, que tava tendo assuntos pessoais ali. Então eu parei de gravar, né, porque... Nossa. Não dá pra colocar ali o que tava acontecendo, tem que respeitar. É, Rosa tá descrevendo uma situação que... Tem que respeitar, né, gente? Sabe que a gente respeita... Muitos mortos, mas também tem que respeitar os vivos. Opa! É, seria praticamente a última parte do clube, que é onde é a capoeira. Aqui, João, direção à árvore. A árvore da 7. Pera aí. O coqueiro? 7.3. O guardião já tá aí. É? Começa a escurecer, ele começa a vir. Eu acho engraçado. É? Como é que tu descreve ele, Rosa? Olha. Rosa! Ainda não pegou a imagem não. Dele. Ele tem um rosto fino. É. Ele faz muito isso aqui, ó. Eu não vejo ele todo... Gente, com todo respeito, não vem pra cá dizer que eu sou racista. Ele não é mulato, mas ele é moreno. Ah, tá. Jambo não chega a ser. Isso. Por isso que eu disse, ele não é mulato, mas é jambo. Rosto fino. Fino quando não é aquelas pessoas gordas. Certo. Eu? Ela foi embora. Agora não apareceu mais. Ó. Tava 7, agora tá quanto? 20, gente. Gente, vocês sabem, o professor Cadu de Física falou que essa diferença de temperatura é alguma coisa muito forte, porque a temperatura é matemático. É ou não é? Né? E uma diferença tão grande assim é muito forte. Isso a física não explica. Internautas, o aparelhinho aqui marcou amarelo. E a nossa amiga disse que ali embaixo é o ponto mais forte, que eles têm mais sensações estranhas, talvez não positivas. É. Né? Então vamos lá. E marcou quanto? Deixa eu ver. Ah, tava no amarelo. Tá, deixa eu ver. Mas eu tava gravando a tua fala. Ok. Tá. Ok. Olha que legal. 0.1. Nossa. Menos, Rosa. Menos. Nossa. Ih, mas vão ter muito café. Vocês acham que tá menos um grau? Não tá, né, gente? Tu tá com frio, mas não tá isso, né? Não chega a isso, não. Não, né? O grau aqui, ó, no máximo, deve estar uns 19, no mínimo. É, por aí. Nossa, eu vou precisar passar uns 3 dias aqui. Olha!
Salve! Salve, salve, salve! Eu? Bom, vou me apresentar porque já está escuro, tá? Eu sou Rosa Maria Jacques e João Toqueto. Estamos aqui para conversar com vocês. Não vamos brigar, não vamos afrontar. Também, né? Vamos devagar, que eu senti que vocês estão bem irritados, viu, conosco aqui. É mesmo, Rosa? Estão irritados conosco, é? Estão bem irritados. Estão irritados? Mas não é esse o ponto ainda crítico. Mas se manifestou coisa aqui. É? É, Rosa, conta pra nós. Se manifestou? Olha aqui, João. Deixa eu ver. Aí com o amarelo. Eu não tô puxando. Eu porque aqui não tem energia, né? João, eu tô fazendo o que você me pediu. Eu não estou conversando. Não, pode... Rosa, agora tu pode conversar, Rosa. Então tá. Eu tô filmando. Tu não esse pode conversar quando eu não tô... Porque aqui já tem uma manifestação. Não, Rosa, pode conversar. É quando eu não tô filmando que eu não quero que tu converse. Eu quero que tu me espere. Aqui dentro é uma... Aqui não tem, né? É, os que estão nos acompanhando. Não, né? Quem que tá nos acompanhando? Alguém quer falar? Não, eu sei. Você quer falar? Você quer se manifestar? Olha, olha uma boa, né? Olha uma boa, que eu só tenho uma... Ah, eu espero o tempo que precisar, eu volto. Vocês estão incomodados, acredito que não seja conosco, nem com ela. Vocês estão incomodados pela realidade que está isso aqui, que vocês morreram, que vocês não têm mais como diretamente influenciar. Acredito isso esteja incomodando vocês. Mas, um detalhe, a época de vocês passou, você sabe que tudo é fase, tem a fase áurea, depois tem a caída, e as coisas, e talvez agora é a fase da caída que estão começando a levantar. Isso aí que você precisa entender, certo, amigos? Não é ficar chateado com a gente. Essa é a bota, né? Ah, que sim. Nós fizemos o salão. Nossa. Então, seriam duas canjas, né? Quanto espaço, hein? E aqui saiu muita briga para fazer esse salão. Quer dizer, antigamente ela só ia até a altura do ventilador. Nós é que subimos. E tem luz? Então, ele só conseguiu acender uma hoje. Ah, não sei porquê, mas ele só conseguiu. Ele ficou olhando aí. Ele nunca deu isso, mas hoje... Uhum. É que essa minha câmera aqui... Ela não pega. É, não é. E aqui, ó. A lanterna acabou de ir essa aqui. Você vê que eu tenho outra. Não, mas aqui perto da Rosa tá bom. É, tá bem. Vou colocar um termo que cada pessoa usa o seu. Ele tá bem impregnado, senhor. Bem impregnado, né, Rosa? Olha, difícil. É uma coisa assim, se mistura. Se mistura espírito, se mistura emoção. Aquela hora eu fiquei com uma raiva irritada, sabe? Uhum. Que era de alguém que tu tava contatando. Peraí, Rosa, eu não tô ouvindo nada. Ele vai subir. Hã? A gente vai voltando, né, João? Isso. Agora tá... A gente só tá fazendo uma vistoria, viu, gente? Eu não estou conversando com eles, estou percebendo. Mas pode conversar, Rosa, não tem problema, Rosa. Nós estamos gravando. Porque a hora que pegar, né, João? Tem que pegar e ficar até o fim. Aqui, Rosa, ó. Aí que... Ó, lá, ó, pra eletricidade tá no verde, viu, João? Deixa eu ver. Bota lá pro transformador, ó. Isso, lá. Pera aí. Aí, gente, ó, tá no verde. Lá tá o transformador, ó. Tá vendo, ó? Lá na rua. Aqui? Olha só. Ó, aonde tem a criança, olha só. Tá, né? Esse nome dela. Elaine, Rosa. Elaine, olha aqui onde tem a criança. Nossa. Quase no vermelho. É, eu não sei se é... Ele alega ser a criança, né? Eu diria que eu sinto que assim, quando eu passo para esse passo, né? Que nem eu falei, meu marido tem uma sensibilidade bem menos que a gente. Eu acho engraçado, porque ele falou assim, até eu, que sou uma pedra, né? Eu passo por aqui e sinto arrepio, uhum, né? Toda vez que a gente desce para ir para cá, para a porta, uhum, né? Uhum. Agora que tem net, né? Tem alguns fios desse lado aqui. Esses fios estão no verde. É isso que eu ia falar, esses fios acho que não tá, nem funciona. Nossa, tá uma plantinha, tá falando.
organizado.